Olá, turma 601. Agora vamos corrigir o exercício da página 21 do módulo 2 que eu tinha pedido para vocês fazerem na aula anterior. Bom, lá em checkout número 1 está escrito: Complete the dialogue ordering the sentences below. Vocês tinham que colocar em ordem o diálogo e, depois de tê-los colocados em ordem, completar o texto abaixo. Portanto, a numeração correta ficou 5, 6, 3, 1, 2, 4. Repetindo, a numeração ficou 5, 6, 3, 1, 2, 4. Então, pegando o número 1 que está lá no quadradinho, né? Essa sentença inteira é que vai começar no texto abaixo. O número 2, que está embaixo, Nice to meet you, vai ser a continuação da conversa. E por aí vai. Entenderam? Então, na conversação, o diálogo, de acordo com o numeral acima, vai ficar: Vicky fala da seguinte forma: Let me introduce you, Sarah. This is my cousin Mark. A Sarah fala: Hi, Mark. Nice to meet you. E o Mark fala: Nice to meet you too. E a Sarah fala: How old you? Mark responde: I am 11. And you? A Sarah fala: I am 12. Bem, vocês conseguem ver, né, que ele está repetindo todo o texto que nós trabalhamos na página 20. Agora nós vamos começar com numbers, from 0 to 20. Ou seja, nós vamos ver 20 números a partir do zero em inglês. Vamos lá. Então, na página 21, nós temos, começando com o zero: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu quero então, portanto, que vocês repitam isso na casa de vocês, a fim de vocês aprenderem mais sobre os números de 0 a 20. Indo para a página 22, lá em cima, nós temos age. Age é idade em inglês. Está escrito assim: How old are you? How old are you? Qual é a sua idade? Ou quantos anos você tem? Percebam que em inglês é assim que se pergunta: How old are you? E a pessoa vai responder: I am 10 years old. Eu tenho 10 anos de idade. Or, I'm 10. Eu tenho 10. Pronto. A pessoa fez a forma contracta, de uma forma mais curta. Pode ser de uma forma ou de outra, sem o menor problema. Assim você vai informar aí sua idade. Se fosse: ele tem 14 anos de idade. He is 14 years old. Se ela tivesse, a Maria tivesse 20 anos de idade. She is 20 years old. Vamos supor que o João tenha 17 anos de idade. He is 17 years old. Ok? Muito fácil, né?